Jogos digitais para Xbox One, PlayStation 3 e PlayStation 4 você compra na loja.gameforfun.com.br. Acesse o nosso site. As canções de suas façanhas ecoam pelo corte, caçadora. As provas estão abertas para você. Uma vez chefe, já é chefe o suficiente para mim. Como funcionam as provas por aqui? Não tem nada de medalhas. Tinha umas, mas usei para consertar minhas botas de neve. Em vez disso, você compete contra os bons tempos de outros Banuk. O segundo tempo até o terceiro tempo coloca seu nome entre as lendas. E se eu for a primeira? Veremos. Escolha uma prova e te direi como ela funciona. A prova de controle testa sua habilidade de controlar o poder do lança-raios. Só os mais sábios entendem as armas xamânicas e só os melhores conseguem usá-las. Começaremos quando chegar na neve no fim daquela corda. Ainda é preciso botar as máquinas de volta nas arenas. Aí pode ir descendo. Vamos ver quanto vale esse brilho azul. É a primeira dentre os caçadores. São bons Banuk. Determinados, competitivos. Mas não bastou. A prova ofensiva desafia um caçador a aguentar a variação do fluxo de combate. As máquinas serão liberadas nas arenas em etapas. Pense com calma. Estratégia. Só então conseguirá derrotar todas elas sem perder sua vida. A contagem começa depois que descer pela corda. Ainda é preciso botar as máquinas de volta nas arenas. Aí pode ir descendo. Vamos para a próxima.
hora de ir em frente. Esse brilho azul valioso. Dominou logo na primeira e ainda fez parecer fácil. Eu juro pelo gelo. É boa como qualquer Banuque campeão. A prova do chefe é um desafio que vai colocar até o mais forte dos caçadores no limite. Só as maiores e as mais perigosas máquinas serão soltas nas arenas. Descubra as fraquezas delas e faça o que puder para aproveitá-las. Sobreviver e derrotá-las. Isso sim é um teste digno de um chefe. Começaremos quando chegar na neve no fim daquela corda. Ainda é preciso botar as máquinas de volta nas arenas. Aí pode ir descendo. Isso deve me dar alguma vantagem.
É a primeira dentre os caçadores. São bons, Bannock. Determinados, competitivos. Mas não bastou. Isso é tudo que tenho por enquanto. Quando quiser e puder, volte.